já perdes muita... Perde muito, patina muito este patina carro. Patina muito. Epá, mas isto com os pneus também slicks também deve ficar uma caraça. A suspensão, não vês? A suspensão anda toda assim. Anda toda assim. Ainda é de origem, não? É, mas normal, é só tema de bom. Para ficar mais baixo. Grava-te quando tu pisas a fundo, essa merda grava-te sempre, não é? Até a terceira. A terceira é quando mudas ali de alta. Sendo que a ver se o apanhamos.